Vão se jogar ou não vão? Tem que ser ligeiro. Olha o seu cabelo pra jogar, eu não sabia. Ó! Vão pular ou não vão? Tô filmando. Segura, hein? Vai entrar também? Onde é que é o zoom aqui? Ô Luciano, onde é que eu coloco? Tá, mas vão. Vão ir ou não vão? Ô, onde é que pausa aqui? Pausa aqui, vamos depois continua. Eu tô falando do barco dentro da água. Eu tô debaixo dentro da água, essa câmera aí. Pula daqui, ó! Ô, aqui não tem! Segura, hein?